E aí, galerinha do YouTube, eu tenho mais um vídeo aqui. Para os que não sabem, meu nome é Bernardo e o nome desse cachorro lindo é Floquinho. Olha, como hoje é aniversário do Floquinho, dia 10 de julho, a gente fez uma fogueira aqui para celebrar o aniversário dele daqui. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Floquinho! Então, esse foi o vídeo de hoje. Só fui mostrando o Floquinho mesmo, o aniversário dele. Então, tchau!